Oi, gente, tudo bem? Bom dia, né? Apesar de ser à noite, vocês vão assistir isso no sábado de manhã. E eu dei F5, eu não queria dar F5. E a gente vai voltar para aula de bioquímica, né? Continuar com o tema que a gente estava passando. A Carol fez uma monitoria aí na semana, falando um pouquinho de diabetes, abordando algumas coisas que a gente já viu. Mas vamos voltar um pouquinho no tema que a gente estava vendo, esse tema de carboidrato, porque ele é muito importante. A gente viu de uma forma muito rápida, porque a aula já estava acabando ali, né? Então vamos retomar agora com mais calma, respira, bebe uma água. Já tem uma garrafa de água aqui que me deu sede agora, mas depois eu casco, que eu não tô achando. Ah, tá bom, vai ser água mesmo. Vamos lá. Vamos voltar a falar sobre os carboidratos, né? Só se localizando onde a gente está, já que faz tempo que a gente não tem aula. A gente está falando sobre bioquímica, a gente começou a falar de ácidos nucleicos, depois de proteína. Agora a gente vai entrar nos carboidratos, que são compostos, são biomoléculas extremamente importantes pela questão energética, tudo bem? Também tem uma importância estrutural em alguns seres vivos, por exemplo, a celulose é um tipo de açúcar e ela compõe a parede celular de plantas. Então, aquele negócio lá, chamado celulose, que a gente usa para fazer papel e tal, é um tipo de açúcar, ou seja, um tipo de carboidrato. Então, tem essa função estrutural. Também tem a quitina, que é um tipo de carboidrato que também compõe um exoesqueleto de, por exemplo, baratas, alguns tipos de insetos, também é um carboidrato. Mas a principal importância dos carboidratos é a questão energética, tudo bem? Só retomando o que a gente já tinha falado, os carboidratos podem ser chamados de glicídios em alguns livros, ou açúcares, mas é tudo sinônimo, tá? São moléculas formadas por carbono, hidrogênio e oxigênio, e são a principal fonte de energia de seres vivos, tudo bem? Aqui embaixo eu coloquei alguns exemplos de carboidratos que são bem comuns. A glicose, que a gente vai falar bastante sobre ela. A lactose, que é um tipo de açúcar encontrado no leite, a frutose, que é um açúcar de frutas, a pentose é um tipo de açúcar que ele está anexado às bases nitrogenadas do DNA, tudo bem? Então tem uma função ali estrutural também. A celulose, que a gente já falou, e o glicogênio, que é a reserva energética animal. Talvez a Carol já tenha até citado no Plantão dela tudo, que eu também falei na outra aula, mas eu vou retomar. Você se alimentou, o nível de glicose do seu sangue aumenta. Só que altos níveis de glicose no sangue causam alguns desequilíbrios. A gente sempre tem que manter ali o equilíbrio de todos os compostos. Mas a gente também precisa desse açúcar. Então, o que que o organismo faz? Ele pega esse excesso de glicose e joga em uma reserva, chamada glicogênio, que no nosso caso fica no fígado. Tudo bem? Para a gente não ter excesso. E daí a gente deixa os níveis de glicose equilibrados ali no sangue, as células vão absorvendo essas glicoses através do processo de difusão simples, tá? A gente falou isso lá na outra aula, o processo de difusão do meio mais concentrado para o menos concentrado. O sangue, ele não pode estar hiperconcentrado porque pode dar problema devido a desequilíbrios osmóticos e uma série de outras coisas, mas ele tem que ter um pouquinho, e esse pouquinho é maior do que a quantidade de açúcar que está dentro da célula. Então, naturalmente, esse açúcar tende a entrar pela célula, tudo bem? Através da membrana. E conforme isso vai entrando na membrana e tudo mais, esses níveis vão caindo. Esses níveis não podem cair muito porque as células ficam sem energia e a gente vai ter um problema, né? Lembra que a gente falou lá na aula de metabolismo que a gente tinha as reações químicas, que elas precisavam de energia? Se a energia acaba, essas reações acabam. Sem essas reações, a gente não tem vida. Porque lá na aula de introdução, a gente falou que metabolismo era um dos princípios para classificar alguma coisa como ser vivo, tudo bem? Então é muito importante que a gente tenha energia para fazer as reações químicas, tudo bem? Então a gente não pode ter excesso, porque pode causar algum desequilíbrio, mas a gente também não pode ter fases onde a gente fica sem energia. Então o glicogênio ajuda a regular esses extremos, né? Quando a gente se alimenta, a gente pega o excesso de glicose junto e forma o glicogênio, que é uma molécula maior de carboidrato, deixa lá no fígado, no nosso caso, e conforme os níveis vão baixando, a gente começa a dissolver esse glicogênio para devolver a glicose em excesso que a gente tirou de volta para o sangue para sempre manter os níveis equilibrados. Quando o glicogênio começar a acabar e quando
Os exames começaram a baixar automaticamente, o nosso sistema nervoso começa a detectar para a gente que a gente está com fome, a gente instintivamente vai lá e se alimenta e repõe e faz todo o ciclo de novo. Tudo bem? Aqui tem uma tirinhazinha que eu já passei, né? Da insulina fazendo com que a glicose vá para a célula, então diminuindo a concentração no sangue, pode ir para uma célula hepática lá no fígado e ser depois o glicogênio, e depois você vai ter o glucagon, que vai fazer com que essa glicose saia da célula, ou que o glicogênio seja desmanchado para que os níveis de glicose sejam retomados no sangue. Tudo bem? Essa aqui é uma molécula de glicose. Ela tem 6 carbonos, 12 hidrogênios e 6 oxigênios. É um padrão nos carboidratos que o hidrogênio tenha duas vezes mais a quantidade de carbonos e oxigênios que são sempre iguais, tudo bem? Então, aqui no nosso caso, se você tem 6 carbonos, você vai ter a quantidade igual de oxigênios, que também vai ser 6, e o hidrogênio vai ser o dobro, tudo bem? Qual a soma dos dois, se você quiser pensar, tudo bem? Então, se você tem 6 aqui, 6 mais 6 dá 12, você pode pensar que isso aqui é o dobro disso aqui, que é o que geralmente a gente representa, mas que vocês não vão ver, só curiosidade, tá bom? Então, essa aqui é a tarinha da nossa glicose. É um açúcar muito importante. E por que que ele é muito importante? Porque ele está envolvido na reação chamada oxidação da glicose. É basicamente o processo de respiração celular, tudo bem? O processo de respiração celular, quimicamente falando, é um processo chamado oxidação da glicose. E por que que ele recebe esse nome? Porque a glicose é oxidada, tudo bem? Essa molécula ela recebe átomos de oxigênio e a partir daí a gente consegue quebrar essa molécula através da entrada desses oxigênios, tudo bem? Formando o dióxido de carbono e água. E além disso, a energia é liberada. A gente vai falar melhor por que que a glicose tem energia e tudo mais daqui a pouco, tudo bem? Que a gente vai falar de fotossíntese, mas por enquanto saibam disso, tudo bem? Você tem a glicose, que ela é obtida através da alimentação em seres heterotróficos, em seres autotróficos isso é produzido, a gente também vai entrar melhor nesse ponto, mas pensando aqui no humano, por exemplo, né? A gente vai se alimentar, vai lá comer o alimento, mastigar, vai passar uma série de enzimas, uma série de reações químicas para que a gente consiga absorver glicose daquele alimento. Essa glicose vai para a corrente sanguínea, depois isso é absorvido pela célula através da insulina e chegou na célula, vai lá para a mitocôndria, por isso que eu coloquei essa foto aqui. Esse processo de respiração celular é feito na mitocôndria. Tem gente que fala que a mitocôndria é a usina da célula, porque ela produz energia através desse processo. A diferença é que, por exemplo, uma usina nuclear ela quebra urânio, né? Ela pega o urânio e vai dissolvendo. E daí o urânio ele tem lá a sua quantidade de prótons e nêutrons, ele vai diminuindo, diminuindo, até que uma hora vira chumbo, inclusive, se não me engano. Eu não entendo bem dessa parte, mas eu sei que o urânio é um átomo que tem uma quantidade muito grande de prótons, e daí conforme você vai diminuindo a quantidade de prótons, você vai liberando energia, né? Daí você consegue produzir energia a partir disso. A mitocôndria faz a mesma coisa, só que com a glicose. Graças a Deus que não é urânio, porque é extremamente tóxico. Tudo bem? Mas é um processo muito parecido. Você pega a glicose e desmonta a glicose através do oxigênio, liberando dióxido de carbono e a água. Uma coisa muito, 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 muito importante desse processo. Esse oxigênio que está aqui é basicamente o oxigênio que a gente respira. A gente tem um pulmão, a gente fez esse processo de inspirar e expirar por causa dessa reação química, tudo bem? Eu gosto muito de falar isso para que as coisas façam sentido, porque geralmente a gente está falando de bioquímica, parece um negócio ali muito dentro da célula, que não tem muito a ver com o nosso cotidiano, mas tem muita coisa a ver com o nosso cotidiano. Porque esse pulmãozão aqui, o nariz entupido, incomoda pra caramba, e tudo isso tá ligado a esse processo de respiração que só serve pra botar esse oxigênio pra fazer essa reação. É por isso que a gente capta esse oxigênio, coloca no sangue, atravessa a célula. Tudo bem? Por conta desse processo aqui, tudo bem? E a mesma coisa para o dióxido de carbono. A gente libera dióxido de carbono pelo pulmão também por conta do carbono e do oxigênio que foi retirado daquele processo de quebra da glicose. Tudo bem? Então, a função do pulmão é captar e expelir os gases que são usados nessa reação química, basicamente. Tudo bem? E muito importante,
O dióxido de carbono ele precisa ser liberado para o exterior, porque quando você tem excesso de dióxido de carbono no sangue, você tem a formação do chamado ácido carbônico. E a gente não vai falar disso na aula, mas você tem o pH, que é o nível de acidez, e o sangue ele sempre tem que estar neutro, que é o nível intermediário ali de acidez. Quando você tem muito gás carbônico, você tende a ficar com sangue muito ácido, isso sai da neutralidade. E essa oxidação do sangue faz mal, porque o ideal é que o sangue fique neutro. Então, por isso é muito importante esse processo de respiração para que a gente tire esse gás carbônico para que ele não se torne tóxico para a gente. Então, é muito importante que a gente absorva oxigênio para que a gente consiga quebrar a glicose, mas muito importante que a gente consiga expelir o gás carbônico para que a gente não tenha esse excesso de gás carbônico no sangue, não forme gás carbônico e não fique com sangue ácido e. Por sinal, se intoxique, né, com esse excesso de gás carbônico no sangue. Por isso que a asfixia faz mal e tudo mais. Por conta desse processo, você interrompe isso, as células param de fazer esse processo de quebra, para de gerar energia, suas reações químicas vão ficando sem energia. Mas também o seu sangue fica intoxicado por excesso de carbono. Tudo bem? Então, a respiração é uma coisa muito importante. Por isso que em épocas de Covid teve todo essa guerra com respiradores e tudo mais, porque o vírus comprometia essas trocas gasosas no pulmão. E quando a gente tem essas trocas gasosas dificultadas ou interrompidas, você tem esse problema de você captar pouco oxigênio, por sinal, produzir pouca energia e também se intoxicar, porque você não consegue jogar esse gás carbônico para fora, tudo bem? E o quadro que a Covid fazia no pulmão acabava sendo muito parecido com uma asfixia, só que dentro ali dos brônquios e alvéolos, né, do nosso pulmão. Tudo bem, gente? Peraí, eu fiz um outro vídeo, eu vou parar aqui, aí depois eu volto pro slide. Oi, gente, tudo bem? Pra gente falar um pouquinho sobre fotossíntese, eu resolvi dar uma diferenciada na aula. Eu vou usar o meu cacto e uma luminária pra gente explicar melhor esse conceito, tudo bem? Eu acho que fica um pouco mais dinâmico do que usar o slide. Mas a gente vai voltar pro slide daqui a pouco para mostrar a fórmula química. E falando em fórmula química, a primeira coisa que vocês precisam saber sobre fotossíntese é que a fotossíntese é o processo contrário da respiração celular que a gente acabou de ver, tudo bem? Então pega aquela fórmula química que a gente passou e inverte, tudo bem? Então, de um lado você vai ter uma glicose inteira sendo quebrada, invertendo, a gente vai ter uma glicose quebrada ficando inteira de novo. Então, é esse o conceito que está por trás da fotossíntese, basicamente. O nome fotossíntese, se não me engano, vem do grego, foto, que significa luz. E que luz é essa? Basicamente é luz solar. Tudo bem que eu estou representando aqui pela minha luminária. E síntese é produção. Então, é produção a partir da luz solar. Produção do quê? Produção da glicose, tudo bem? Por isso que é o processo contrário. Então, a gente, seres heterotróficos, quebramos a glicose para captar a energia que está dentro dela e as plantas produzem a glicose. E, aliás, um adendo muito interessante, que tem que tomar muito cuidado, que inclusive vamos falar que eu fiz agora, que é seres heterotróficos quebram e seres autotróficos produzem. Que é uma fala que é comum, até porque na ecologia a gente aborda desse jeito. A gente vai ter a última aula de biologia, para a gente vai ser sobre ecologia, a gente vai ver melhor isso, mas tem que tomar cuidado com essa fala, porque plantas também fazem respiração celular, tá? Então, ao mesmo tempo que elas produzem a glicose, elas quebram a glicose através daquela reação. Então, elas fazem a reação que a gente passou naquela hora da glicose, que é a glicose, a oxidação quebra, mas elas também fazem o contrário, que é a produção da glicose. Aliás, que é pegar o dióxido de carbono, água, juntar e produzir a glicose. Tudo bem, elas fazem os dois processos. A gente só faz um, por exemplo, porque animais são heterotróficos. Beleza? Muito simples. Mas vamos lá. Qual que é a importância desse processo? Vamos abordar um pouquinho melhor ele. A gente já falou que é reação contrária, né? Que é reação de produção. E que a planta produz e um outro ser quebra. Basicamente isso. Um produz, outro quebra. Um produz, outro quebra. E por que que tem essa produção e quebra? Parece ser um processo tão besta você ficar produzindo e quebrando a mesma molécula sempre. Mas a importância disso está ligada ao Sol. Por
que está ligado ao Sol? O Sol é uma fonte extremamente abundante de energia e ele está presente a maior parte do tempo. E é uma fonte de energia disponível a maior parte do tempo, mas que uma boa parte dos seres vivos não conseguem absorver essa energia. Mas os seres vivos precisam de energia para sobreviver, para a gente conseguir fazer todas as reações metabólicas que a gente falou que existe, para a gente sobreviver. Porque se as reações metabólicas pararem, o ser vivo morre. Inclusive, uma das formas, talvez, que a gente falou, né, lá no início, para definir ser vivo, é a questão do metabolismo. Se você não tem reação química dentro do metabolismo, você não tem vida. E se você não tem energia, você não tem reação química, portanto, você não tem vida também. Aliás, você não tem viva. Vida, inclusive. Tudo bem? Então a gente precisa desse sol. E se a boa parte dos seres vivos não conseguem captar essa luz, o que que a gente faz? A gente usa as plantinhas. Elas são as responsáveis por captar essa energia do sol e colocar dentro da cadeia de todos os seres vivos. Tudo bem? Em ecologia, a gente tem uma classificação para isso. A gente chama de seres produtores, que são aqueles responsáveis por colocar energia dentro do ecossistema. E daí você tem os outros seres vivos que consomem, enfim, a gente vai entrar com mais detalhes lá, mas saibam inicialmente já, de prontidão, já para a gente entrar na aula de ecologia bem aquecido lá no fim do ano, que as plantas são as principais portas de entrada dessa energia dentro do sistema. Então toda a vida ela se resume ao sol, de uma forma simples, né, se a gente pensar. Porque é de lá que vem a energia que sustenta todo mundo, que sustenta o metabolismo de todo mundo que está aqui dentro da nossa biosfera. Tudo bem? Que é a esfera da vida. Beleza? E vamos lá. Como é que a planta faz isso? Através da montagem das glicoses. Por que que ela faz montagem de glicose? O que que tem a ver energia solar com tudo isso, com todo esse processo? Eu não sei se eu comentei isso lá quando a gente começou a falar de metabolismo, de reações químicas, que moléculas mais complexas, elas tendem a consumir mais energia para serem montadas. Como assim? Pensa comigo, é um negócio muito lógico. Eu tenho, por exemplo, o gás oxigênio. Tem duas moléculas, que são duas moléculas de oxigênio. E você tem a glicose, que tem aquele. Aliás, molécula não, átomo, desculpa. Você tem o gás oxigênio, que tem os dois átomos de oxigênio. E lá na molécula da glicose, a gente tem aquele punhado de átomo. O que é que vocês acham que consome mais energia? Você manter dois átomos juntos ou você manter aquele punhado de átomo junto? Punhado de átomo junto. Então a planta, ela monta aquela glicose, que é uma molécula muito mais complexa para essa quantidade grande de átomos, e através dessa montagem ela consegue pegar essa energia do Sol e colocar dentro daquela molécula. Então essa montagem dessa molécula complexa é uma forma de armazenamento de energia. E essa forma de armazenamento de energia, ela é comum em outros compostos químicos, em outros compostos orgânicos, que também são compostos químicos, por sinal. Mas, por exemplo, o petróleo, né, que a gente falou que da onde a gente tira gasolina, o álcool e acaba se tornando uma fonte de energia, é uma fonte de energia por isso, porque o petróleo, ela é uma cadeia gigantesca de cadeias de. É uma cadeia gigantesca de carbonos, como a gente falou no início lá, quando a gente começou a falar de compostos orgânicos. E por ser uma cadeia muito longa, ela tem uma quantidade de energia muito grande armazenada lá dentro para manter essa cadeia toda junta. Então, por isso a gente consegue refinar o petróleo, colocar no carro e transformar isso em movimento, porque você tem uma quantidade muito grande de energia. Então, a glicose é como se fosse um mini petróleo, saca? É uma forma que a natureza achou de pegar essa energia do Sol e colocar na forma de molécula, e daí a gente consegue consumir essa molécula. Tudo bem? Então você tem toda essa cadeia onde a planta faz essa molécula de glicose, e daí vem um bichinho herbívoro, por exemplo, tinha um dinossauros herbívoros, inclusive eu acho que com esse formato, eu não sei, não entendo nada de dinossauro, mas eu sei que tinha dinossauros herbívoros, que iam lá e comiam essa planta, que é responsável por colocar essa energia dentro da cadeia, aí vai o bicho carnívoro, come o bicho herbívoro, e daí essa energia vai fluindo. Isso é um dos motivos pelos quais às vezes a gente bate tanto na tecla da questão da preservação das espécies e tudo mais. Porque se uma planta dessa some, esse bicho vai passar fome. O bicho que come esse aqui vai passar fome porque esse passou fome vai morrer cedo. E daí você tem um efeito cascata em todas as espécies, você pode causar um grande desequilíbrio quando você tem algum problema. Então é muito importante que a gente deixe a natureza íntegra, fazendo seus processos de seleção natural,
sumindo as espécies quando ela quer e não quando a gente, sei lá, por acaso jogou alguma coisa tóxica num rio, por exemplo, por conta desses desequilíbrios que podem, inclusive, afetar o ser humano de alguma forma, né? Mas beleza. Então a gente entendeu a importância da glicose e o que a gente chama de energia química, basicamente. É energia luminosa, a planta consegue captar essa energia luminosa e transformar em energia química. E os seres heterotróficos que não conseguem absorver energia luminosa conseguem absorver energia química e todo mundo sobrevive muito bem. Beleza? Eu notei aqui as coisas que eu preciso falar. Uma coisa importante é que. Mas eu já citei, que eu notei aqui, que é a questão da planta fazer o processo de respiração celular também. Tudo bem? Então ela produz sua própria glicose e ela quebra sua própria glicose. Portanto, a planta também joga dióxido de carbono na atmosfera. Inclusive entra naquela discussão, né, que tem gente que fala que a Amazônia é o pulmão do mundo, mas não é necessariamente verdade. Primeiro porque as plantas, elas também jogam dióxido de carbono na atmosfera. Segundo porque as algas, na verdade, que são as maiores produtoras de oxigênio do planeta. Tudo bem, então, tem que tomar cuidado com isso. Mas isso não tira a importância da Amazônia, tudo bem? Mas é importante que a gente ajuste os termos também para não falar besteira. Tudo bem? Mas não é por isso que a gente vai sair desmatando tudo, pelo amor de Deus. Tem essa importância da cadeia, tudo bem? É por isso que a gente tem que manter a Amazônia íntegra, mesmo não sendo a maior produtora de oxigênio do planeta. Mas que ainda é uma produtora importante. Então você tem oxigênio e você tem essa questão da glicose que pode acabar causando algum desequilíbrio. Tudo bem? E uma coisa importante é que eu falei dessa questão do oxigênio, né? Esse oxigênio ele vai ser liberado no fim do processo de produção da glicose. Então a planta ela fornece energia química, ela ainda fornece a chave para quebrar essa energia química que é a glicose, né? Porque a gente viu lá na respiração celular que essa glicose ela vai ser oxidada através do oxigênio. Por isso que é oxidado, é um processo de oxidação. Você coloca oxigênio na molécula para quebrar essa molécula. Tudo bem? Então, seres fotossintetizantes são extremamente importantes para a gente por conta disso. Que é fonte de alimento, mas também é a chave para que a gente consiga absorver a energia produzida. Tudo bem? Então você tem essa liberação do oxigênio, que é extremamente importante para a nossa existência, você tem essa produção da glicose, que também é muito importante para a nossa existência. Tudo bem, gente? Então, acho que não sei se tem mais coisa para falar sobre fotossíntese. Acho que não. Acho que a gente pode ir para as fórmulas agora. Gente, vamos voltar aqui rapidinho para eu mostrar as fórmulas para vocês. Ctrl F5, para eu não atualizar a tela de novo aqui. Vamos lá. Essa aqui é a fórmula, né? Como eu falei para vocês, ela é o contrário da fórmula anterior. Tem algumas diferenças aqui por conta de algumas regrinhas que a gente usa na química quando a gente faz essas inversões, precisa balancear algumas coisas, acaba dando algumas diferençazinhas, mas se a gente analisar friamente é a mesma coisa, né? Até porque essa fórmula aqui ela não está balanceada, porque, por exemplo, se você liberou 6 moléculas de água e você absorveu 12, na verdade você só usou 6, né? Porque 6 dessas aqui você não usou para nada. Então você podia cortar esses 6 aqui, esses 6H2O, e fica exatamente essa mesma parte aqui, que é a glicose e o gás oxigênio, tudo bem? Então é a mesma fórmula, tudo bem? É a mesma fórmula. A diferença é a ordem, né? Não sei se já falaram em química, mas aqui do lado esquerdo a gente tem os chamados reagentes e do lado de cá os produtos, que é o produto da reação, tudo bem? O que é produzido. E o que muda é que o reagente da nossa reação da oxidação da glicose é a própria glicose, que vai ser oxidada, mas na fotossíntese ela é produto, ela está do outro lado aqui. Por quê? Porque ela vai ser produzida através de todo esse processo que a gente está falando aqui, utilizando o nosso cactozinho lindo. Tudo bem? Então, só retomando de novo o que eu acabei de falar para fixar mais ainda. Eu preciso do gás carbônico que vai estar na atmosfera, isso vai ser absorvido pela planta, e água. Toda planta precisa de água, tá? Cacto precisa de pouca água, mas precisa de água. Ela é uma planta econômica, talvez, né? Que nem um carro econômico que precisa de menos gasolina para andar. A planta precisa de menos água para funcionar, tudo bem? Mas ela ainda precisa de água. Por quê? Por causa desse processo, tudo bem?
Assim como a gente precisa de oxigênio para fazer essa quebra, a planta precisa de água para fazer essa montagem, tudo bem? Porque vai ser esses hidrogênios e esses oxigênios que vão vir para cá depois, ó. Tudo bem? Então, se eu não tenho água, eu não consigo montar a glicose porque vai ficar faltando átomo. Tudo bem? É bem lógico o negócio aqui. E como eu tinha falado, isso aqui são moléculas mais simples, né? O dióxido de carbono é uma molécula mais simples, só tem três átomos. A água também só tem três átomos. Mas a glicose, esse Toledo aqui, que tem 24 átomos. Então, para você manter 24 átomos unidos, você precisa de energia. De onde que vem essa energia? Do Sol. Tudo bem? Então, o Sol entra na reação aqui, fornece a energia necessária para montar essa glicose. E ao fim é liberado o gás oxigênio que vai sobrar dessa água aqui. Tudo bem, gente? Então é basicamente isso. Depois o oxigênio vai para a atmosfera e os heterotróficos vão captar isso, quebrar a glicose, soltar CO2, a planta vai lá pegar o CO2 de volta, montar a glicose, e daí a gente vai esse ciclo de entrada de energia dentro da cadeia, como a gente já falou, tudo bem? A fotossíntese ela é feita numa organela que está presente na célula vegetal chamada cloroplasto. Tudo bem? Lembre-se disso. O cloroplasto é onde é feita a fotossíntese e a oxidação da glicose é feita na mitocôndria. E olha essa imagem aqui que tá interessante. Lembra que eu tinha falado? Olha, gente, a planta também faz oxidação da glicose. Ó. Aqui está a mitocôndria. Aqui também tem mitocôndria, por mais que tenha cloroplasto. Tudo bem? Então eu produzo a glicose aqui. Quebro aqui, produzo aqui, quebro aqui, produzo aqui, quebro aqui e fico nessa brincadeirinha. No humano eu não produzo em lugar nenhum, eu tenho que comer. Isso vai passar pelo processo de digestão, por todos os órgãos do sistema digestório, até que vire realmente glicose, vai parar no sangue e na célula. Tudo bem? Agora vamos falar de um outro cara que é o ATP, que eu não citei até agora, mas que eu preciso citar agora. Que beleza, a gente quebra a glicose para captar energia, mas depois essa energia vai para onde? Ela precisa ser armazenada em alguma coisa, né? Então, essa energia ela é armazenada em uma outra molécula chamada ATP. É como se fosse uma pilha. Deixa eu pegar alguma coisa que é uma pilha aqui. Pronto, ó, o meu teclado tem uma pilha aqui, tá? Deixa eu desligar meu teclado que ele fez coisinhas aqui, ele abriu o console aqui de desenvolvimento, que eu não vou usar isso agora porque eu tô trabalhando aqui. Não volta do início não, pelo amor de Deus, não faça isso comigo. Só vai pegar um teclado para usar de exemplo, não é isso, né? Aqui a gente estava aqui. Desliguei o teclado, não vai mais dar pau, eu vou tirar a pilha dele aqui só para ilustrar. A pilha até caiu no chão, socorro! Cadê? Pilhas Rayovac, fazendo propaganda aqui de graça para os caras, né? Duracell é caro, então a gente usa essa mesmo. E a pilha é a nossa ATP, né? No organismo. Ou seja, a gente falou lá no vídeo que a glicose é energia química. E a gente absorve a energia dessa molécula. Só que o organismo precisa mandar essa energia para algum lugar e deixar guardadinha para ele usar nas reações químicas e em todos os processos que ele precisa dessa energia. E o lugar que ele guarda é dentro dessa molécula chamada ATP, que é como se fosse uma pilha mesmo. A pilha, a gente, no, por exemplo, se ela for recarregável, a gente coloca ela na tomada e daí tem lá na tomada um carregadorzinho que vai converter a energia elétrica e jogar para cá que é energia química. Daí eu vou armazenar aqui. E quando eu precisar, por exemplo, usar no meu teclado, para usar no controle da televisão, alguma coisa do gênero, é só eu pegar essa pilha e colocar. E nota que a pilha é sempre a mesma, né? A pilha é padrão. Quer dizer, ela pode ter tamanhos maiores ou menores, mas no organismo só tem um tamanho, né? Que é o ATP, só tem um formato de pilha. Mas essa pilha ela pode ser aproveitada em várias coisas, né? Então, por exemplo, esse ATP ele vai guardar essa energia de uma forma mais simples. E tudo que o organismo precisar de energia para qualquer coisa, ele vai usar o ATP. Tudo bem? Então, vocês conseguem entender esse fluxo? Sol, planta, organismo, oxidação da glicose e ATP.
Nesse ATP aqui é inclusive o que a gente chama dentro da biologia de moeda energética. Porque a moeda, o dinheiro, não é algo que a gente consegue pagar qualquer coisa. Qualquer lugar aceita moeda, né? Antigamente aceitava batata, sapato, né? Quando a gente fazia escambo. Mas hoje em dia a gente faz moeda, né? É a nossa forma de transmitir valores monetários. E a forma de transmitir energia no organismo é através do ATP. Por que que tem esse nome, né? O ATP, ele se chama adenosina trifosfato, é uma abreviação, na verdade. ATP é uma sigla para adenosina trifosfato. Tri vem de três, fosfato vem de fósforo. É uma molécula que tem três ligações de fósforo. Não precisa decorar isso, tá? Mas é só para vocês saberem o porquê que se chama ATP e tudo mais. E a energia, ela é armazenada nessa ligação do fosfato, do fósforo, tudo bem? É igualzinho a glicose. Lembra que a glicose eu tinha falado que você tinha aqui moléculas mais simples e quando você junta essas moléculas mais simples, você precisa de energia para deixar elas unidas, porque é uma molécula muito mais complexa e deixar coisas mais complexas unidas é mais complicado, demanda mais energia. O ATP é a mesma coisa. O ATP a gente junta três fosfatos e para juntar três fosfatos, para juntar esses três fósforos aqui que estão representados pelo P, a gente precisa de energia, então é a energia que estava na glicose que veio para cá. E por que que isso é uma moeda energética? Porque qualquer parte do organismo que precisa de energia sabe que para extrair energia daqui, basta eu quebrar uma ligação de fosfato. E daí esse ATP, que é trifosfato, vai virar ADP, porque vai ser difosfato, vai ter só dois e o outro fosfato vai embora. E depois esse ADP volta para a mitocôndria e ganha o seu terceiro fosfato de novo, armazenando energia. É como se fosse o processo de você estar tá carregado e descarregado. Então, quando você tem dois, você está descarregado. Quando você tem três, você está carregado de energia. E daí, convencionou-se no organismo que todos os processos sabem que, ah, eu preciso de energia aqui, quebra essa última ligação aqui de fósforo, isso vai liberar energia e capta aquela energia para fazer o processo necessário ali. Um exemplo que eu vou mostrar agora é da contração muscular, que usa ATP também para conseguir mexer. Então o músculo ele só mexe porque tem ATPs sendo quebrados, formando os ADPs, e essa quebra dessa ligação consegue fazer a contração das fibras do músculo e você consegue se mexer, tudo bem? Deixa eu mostrar aqui o vídeo. Você usa músculos todos os dias para fazer suas atividades. Essa mulher está usando músculos para respirar, circular o sangue e mover suas mãos para fazer anotações. Seu tecido muscular cardíaco e liso são involuntários. Você não controla suas ações voluntariamente. Músculos esqueléticos trabalham sob controle voluntário. Músculos esqueléticos são compostos por feixes de fibras musculares. Fibras musculares são células longas e cilíndricas, contendo vários núcleos. Os músculos se contraem ou relaxam quando recebem sinais do sistema nervoso. A gente está falando um pouquinho da estrutura do músculo, tá? A gente vai falar melhor disso depois em sistema locomotor, né? Que abrange os músculos e ossos, mas só para vocês entenderem. O músculo, ele é um conjunto de células que são bem longas e cilíndricas no formato mais ou menos de fitas. E dentro dessas fitas tem as fibras, né? E essas fibras que são responsáveis pela locomoção. E ele vai falar agora dos neurônios, que é a nossa parte do sistema nervoso, que é o que consegue mandar impulso elétrico para essa fibra e fazer a fibra se mexer e fazer os movimentos que a gente está fazendo aqui, tudo bem? Não! Ah, de novo aqui essa palhaçada, que eu nunca lembro que o espaço aqui ele muda de slide. Você usa músculos todos os dias? Os músculos se contraem ou Veio pra cá. terminal se conecta à fibra muscular. Fibras musculares são compostas de muitas miofibrilas. Uma miofibrila Eu contém fui dentro do milhares de outro, basicamente. contrátiles chamadas sarcômeros. Sarcômeros correm adjacentes um ao outro ao longo de toda a Eu já senti miofibrila. ao lado, tá? Cada sarcômero consiste de filamentos de proteínas finas e grossas que dá aos músculos esqueléticos sua aparência estriada. O músculo contrai quando esses filamentos deslizam Então, esse é o uns sobre os movimento, outros. basicamente. Os filamentos grossos são formados pela proteína miosina, os Tem quais essas são várias. ancorados no centro. É Essa basicamente mulher está um. usando Oh, músculos caramba. para respirar, linha Z, nas extremidades. Aqui. O que é o músculo, basicamente?
pensam uma mangueira que tem vários fios dentro, e dentro desses fios tem mais fios, que tem mais fios, que tem mais fios. Mas quando você chega na última estrutura de fios ali, você tem estruturas que são assim. E daí são essas estruturas que fazem assim que fazem o músculo diminuir ou aumentar. Tudo bem? E esse controle do quanto que você aumenta, do quanto que você diminui, é controlado pelos neurônios através ali do sistema nervoso. Do sarcômero. Deixa eu ver Se se eu já manuais consigo pular para a jacobinos parte que são fala do ancorados na linha ATP aqui. Z, o sarcômero encurta em ambos os Em lados que ele vai quando os filamentos de encurtando, actina deslizam sobre relaxando. os filamentos de miosina. Embora a ação entre os filamentos seja Aí um descrita como filamento gruda no deslizamento, outro, os olha que filamentos de interessante. miosina realmente puxam a actina em todo o seu comprimento. As pontes cruzadas dos filamentos de miosina se ligam. O grosso. A D. contração Aqui, começa era a quando os parte que eu filamentos queria, olha o finos. ATP aqui. O grosso. A contração começa quando um ATP ligado à miosina é hidrolisado a ADP e fosfato inorgânico. Isso faz com que a cabeça da Deixa miosina eu falar se isso. estenda e possa se ligar a um sítio de ligação da actina, formando uma ponte cruzada. Uma ação conhecida como força motriz é ativada, permitindo que a miosina puxe o filamento de actina em direção à linha M, encurtando o sarcômero. O ADP. Vocês entenderam, gente? A gente não vai falar de sarcômero nem nada do gênero, porque é muito aprofundado, a gente não vê isso nem no ensino médio, mas pensa basicamente olha, tem um exemplo bom aqui. Pensa um músculo como isso aqui e pensa que dentro dessa caixa tem vários outros fios, que são os meus dedos. E dentro dos meus dedos tem vários outros fiozinhos e vários outros fiozinhos. E dentro do último fiozinho ali dessa estrutura, se a gente for entrando, tem essas fibrilas aí que ele falou, tudo bem? Tem essas fibrazinhas. Essas fibras fazem esse movimento. E o que faz uma fibra se mover e conseguir grudar aqui e fazer essa contração é o ATP. É um dos usos do ATP no organismo, tá? Ele tem vários. Tudo que precisar de energia a gente vai usar ATP. Por quê? Porque a moeda é energética, tudo bem? É só pensar no exemplo da moeda, porque o termo é realmente moeda energética nos livros que vocês pegarem. Mas basicamente você vai ter esse ATP que vai quebrar, liberar energia, e essa energia que vai fazer conseguir fazer essa contração. E por isso que a gente consegue se movimentar e tudo mais. Tudo bem? Então, essa é a importância do ATP. E tem mais uma partezinha dessa aula antes da gente ir para lipídios. Eu vou cortar aqui e a gente já volta. Então, gente, eu parei o vídeo porque tinha um último tipo de respiração que eu tinha esquecido de colocar no slide antes da gente ir para lipídios. Então vamos falar dele rapidinho, que é a respiração anaeróbica. Qual que é a diferença da respiração anaeróbica para respiração aeróbica? Que eu não usei esse termo lá na respiração celular lá com oxidação da glicose, mas esse é o nome que a gente dá. Por quê? Esse nome está ligado à presença ou ausência do oxigênio na reação de degradação da glicose, tudo bem? Então aquele processo que a gente viu, o processo de oxidação da glicose, ele é um processo que utiliza oxigênio, portanto, é um processo aeróbico. Já na respiração anaeróbica, talvez uma forma de lembrar é que esse ana provavelmente vem do grego que significa negação, é um processo de respiração onde não há presença de oxigênio, tudo bem? Também há degradação da glicose, mas é feita de uma outra forma, que eu não acho muito relevante passar a fórmula química aqui, mas é importante que vocês lembrem que é um processo de respiração anaeróbico, tudo bem? Esse processo a gente já falou dele lá nas bactérias, que era basicamente o processo de fermentação. É um processo que ele é menos eficiente do ponto de vista energético, ou seja, gera menos ATP. Lembrando que o ATP são aquelas moedinhas energéticas, então eu vou ter menos moedas para realizar reações químicas, mas por não necessitar de oxigênio, acaba sendo uma forma de respiração um pouco mais simples. Tudo bem? Existem dois tipos básicos, que é a fermentação alcoólica, que, por exemplo, é utilizado na produção de vinhos e cerveja, e também tem a fermentação lática, que no fim vai formar lactato, que é uma das formas do chamado ácido lático, tudo bem? Esse processo, inclusive, ocorre nos nossos músculos em determinadas ocasiões de atividade física, e o excesso de lactato no músculo, por exemplo, pode causar algumas dores musculares. Tudo bem? Então, eu acho que aqui a gente fecha a questão da respiração. Aí, a gente já pode ligar com uma questão que eu até mandei no grupo essa semana, que foi sobre a possibilidade de existir vida em Vênus, né? Por que possibilidade? O que que isso tem a ver com a matéria que a gente está vendo?
Cientistas descobriram uma molécula chamada fosfina na atmosfera de Vênus. E na Terra, essa molécula é produzida por bactérias através de um processo de respiração anaeróbica. Tudo bem? Produzido por bactérias que ficam em regiões que têm pouco oxigênio. Então, claro que assim, isso não é um indício de que achamos vida em Marte. Não, não é. Ou em Marte não, em Vênus, desculpa. Não é isso, tudo bem? Mas na Terra, esse gás ele é produzido por bactérias. Então, a presença de fosfina na atmosfera de Vênus pode ser um indício de que talvez existisse alguma bactéria que em alguma época da existência do planeta efetuou algum processo de respiração anaeróbica e produziu esse gás. Mas talvez ele pudesse ser produzido de outras formas que a gente desconhecesse, né? Por isso que ainda não é o aval absoluto de que tem vida em Vênus. Mas é muito curioso esse gás, justamente por essa característica que é encontrada na Terra, a partir de processos de respiração anaeróbica, né? Então levanta-se a hipótese de que talvez essa fosfina pudesse ter sido produzida por algum ser que fez a respiração anaeróbica lá também. É muito assustador porque Vênus tem uma atmosfera muito caótica e muito difícil de existir vida. Mas, ao mesmo tempo, tem bactérias que vivem em vulcões na Terra, então pode ser algo possível. Mas não é certo, a gente sabe que tem fosfina. De onde que vem essa fosfina a gente tem que descobrir. Tudo bem? Agora vamos avançar um pouquinho para outra biomolécula, né? A gente falou bastante de carboidratos, respiração celular e tudo mais. E agora eu vou falar um pouquinho sobre os lipídios. Os lipídios são moléculas apolares, é um tipo também de composto orgânico que a gente citou lá no início, que tem cadeia de carbono e hidrogênio. E por que ele tem esse nome apolar? Porque são moléculas que não se misturam em água. A gente sabe muito bem que água e óleo não se misturam. Óleo, no caso, é um tipo de lipídio. E esses lipídios eles podem ser classificados em dois tipos, os chamados óleos e gorduras. Qual que é a principal diferença, assim, de uma forma bem resumida? Os óleos são líquidos e as gorduras são meio pastosas. Né? Não chega a ser necessariamente sólido, mas um pouco mais pastoso, tudo bem? E esses lipídios eles possuem algumas funções em seres vivos. O primeiro deles é que eles podem ser oxidados de energia. Como assim? O metabolismo ele é um conjunto de várias reações químicas, como a gente citou no início. E em algumas etapas dessas reações químicas, a gente consegue converter os lipídios para glicose e daí fazer o nosso processo de respiração celular a partir disso. Tudo bem? É por isso, inclusive, que é através da atividade física que a gente perde o tecido adiposo, né? Que é o tecido que contém os lipídios do nosso organismo. Porque quando vai diminuindo muito as nossas reservas de glicogênio, de glicose no sangue, a gente acaba pegando um pouco dos lipídios para suprir essa energia que está começando a ficar em falta no organismo. Tudo bem? Por isso que também é muito importante para quem está buscando perder peso, ter uma alimentação balanceada, não comer muito doce, porque sempre seus níveis de glicose vão ficar altos, e daí você nunca vai chegar a gastar toda a sua glicose a ponto de precisar dos lipídios. Daí você vai ficar fazendo atividade física, mas não vai perder peso algum. Tudo bem? Além disso, os lipídios podem ter o papel de isolante térmico, né? Por exemplo, por isso que o urso é grandão, daquele jeito e tudo mais, ele precisa suportar temperaturas muito baixas, né? Então ele tem umas camadas de gordura muito espessas, o que mantém ele frio durante os invernos mais rigorosos. E além disso, por ser uma molécula polar e não se misturar em água, também o lipídio pode atuar como impermeabilizante. Um exemplo são as folhas, né? Por exemplo, a gente vê o orvalho lá escorrendo nas folhas de manhã. O orvalho ele escorre ao invés de penetrar pela folha por causa de uma camada de cera, que é um tipo de lipídio que contém em cima da folha. Além disso, os lipídios são responsáveis por formar os hormônios no nosso organismo, que são importantes sinalizadores que vão fazer um papel ali de fazer com que as células troquem informações entre si. Isso é muito importante para deixar todo o organismo funcionando. E como a gente falou, parede celular é uma bicamada fosfolipídica. Então, os lipídios também têm esse papel de compor a estrutura da membrana celular. E o último tipo de biomolécula que a gente vai ver na aula são as vitaminas. E, como a gente falou, o metabolismo é um conjunto de várias reações químicas e as vitaminas vão atuar em diferentes etapas dessas reações, ajudando na execução de todas essas reações, né?
Mas uma coisa muito importante sobre as vitaminas, apesar de elas estarem ali no metabolismo participando das reações, elas não são produzidas pelo organismo. Portanto, elas precisam ser obtidas única e exclusivamente através da alimentação ou através de reposição, através de medicamentos. Tudo bem? Por isso, novamente, uma alimentação balanceada é muito importante, porque existem vários tipos de vitaminas que estão divididos em uma quantidade muito grande de alimentos, e a gente precisa consumir todos eles para ter um pouquinho de cada vitamina e não ter nenhum problema com o nosso metabolismo. Tudo bem? E uma coisa importante, alimentação balanceada é muito, muito, muito importante, inclusive porque, por exemplo, a gente está com essa onda hoje em dia de veganismo e tudo mais, que é uma causa justa no fundo, mas que tem um pequeno problema, que é a questão da vitamina B12, que ela não é produzida em meios vegetais, tudo bem? Ela só pode ser obtida através de animais. Então, geralmente, quem quer entrar em uma dieta vegana tem que tomar cuidado com essa vitamina, tem que entrar com acompanhamento com especialista para que não faça nenhuma besteira, porque acaba desequilibrando essa alimentação e pode ter algum tipo de problema. Tudo bem, gente? Espero que não tenha sido muito extenso com essa aula e obrigado, bom fim de semana.